Nesse sábado, 15 de outubro, começou a promoção Natal Premiado Costa Doce. Em TAPES, 17 empresas já se credenciaram a participar da promoção, que vai sacudir as cidades da região. Na sua terceira edição, Natal Premiado Costa Doce teve mudanças no sistema de premiação e, nesse ano, sorteará um carro Fiat Mobi entre os participantes das cidades de Camaquã, TAPES e São Lourenço do Sul. A grande novidade está nos prêmios locais, onde serão sorteados 5 prêmios de R$ 1.000 em vale-compras para os cupons participantes de cada cidade. Então, não perca tempo e vá agora a uma das lojas credenciadas na promoção e garanta suas compras de Natal. A cada R$ 50 em compras, você preenche o cupom e concorre. Vem aí o horário de verão. Neste sábado à meia-noite, adiante seu relógio em uma hora.